Cocielo. Ei, quem é Cocielo? Você é um ótimo criador de conteúdo digital, não é mesmo? Você, sem dúvidas, se tornou um homem de sucesso. Foi capaz de conquistar o seu grande amor com o corpo de uma lagartixa, como você mesmo disse. Em 2023, se apaixonou pelo bodybuilding. Se apaixonou pela musculação. Mas você também se apaixonou pelo suco. Será que o suco bateu na sua porta? Será que você leva agulhadas no bumbum? I don't know, you tell me. Aquele vídeo me assustou. As suas palavras cheiram a suco. Então você quer ser um freak? Ser um mass monster? Será que você resistiu? Após uma avaliação minuciosa, Cocielo, eu já tenho o meu veredito. E o meu veredito, Júlio... natural.